Ceifador Empires and Puzzles. Fala, meu povo! Bem-vindos a mais um vídeo do canal Ceifador Empires, trazendo para vocês nada mais nada menos do que o calendário do mês de dezembro. Dezembro de 2022. Vamos ver quais são os eventos aqui, as temporadas, que dia que vai vir, para vocês se programarem aí para convocar ou não convocar, enfim. Beleza? Bora lá. Herói do mês é um herói azul. Já temos a análise dele aqui no canal. É um herói que eu, particularmente, que não sou dono da verdade, longe disso, não gostei. Achei um herói fraco. Beleza? Um herói azul. Se caso vocês não têm heróis azuis, tá, gente? Tá começando agora, pegando seus primeiros 5 estrelas. Upe ele se você tiver os seus itens de ascensão. Que ele vai te ajudar. Entendeu? É melhor do que um 4 estrelas. A questão é que quando, né, você compara aí com outros azuis, inclusive os azuis da temporada do evento de Natal, ele é bem abaixo, né? Ele performa muito abaixo. Mas enfim, vai te ajudar se você estiver começando, beleza? Então se programe aí para convocar ou não. Bora lá. As temporadas. A temporada 2, ela vai estar disponível no dia 12 até o dia 14 de dezembro. Valhalla estará disponível do dia 19 até o dia 22. A quarta temporada do Submundo, do dia 8 até o dia 12. E depois a quinta temporada lá no final do mês, do dia 22 até o dia 26. Então, inicia-se com a quarta temporada, depois a segunda, a terceira e por fim a quinta temporada. Belezinha? As guerras do dia 3 e do dia 7 serão dos ataques de flecha. As guerras do dia 10 e do dia 14 serão do equalizador, né? Terrível essa guerra. Impulsionador de ataque será do dia 17 e do dia 21. Guerras de mana muito rápida, preparem seus heróis muito lentos, do dia 24 e dia 28. E por fim a horda, no dia 31 de dezembro, chegando aí essa guerra, beleza? O que mais? Nós teremos o Festival aí dos Feiticeiros, do dia 1 até o dia 5. O evento iniciado, teremos também o evento das Gárgulas, do dia 29 de dezembro até o dia 2 de janeiro. Depois nós teremos o Baile de Máscara, do dia 26 até o dia 29. Também teremos o evento aí dos Mosqueteiros, do dia 14 até o dia 19. O evento de Natal, do dia 1 de dezembro até o dia 1 de janeiro. Teremos o Titã Mítico, que faz uma cara aí que já não voltava. E teremos aquele evento que você só pode levar heróis de uma cor. Nesse caso, serão os heróis verdes. Beleza? E por fim, teremos aí os torneios, beleza? Os torneios aí, iniciando com 4 estrelas, no dia 5, não vai poder cura nem ressurreição, não pode utilizar azul. Depois um evento, um torneio 5 estrelas, dia 12, um evento de mana muito rápida, não vai poder utilizar vermelho. 5 estrelas no dia 19, impulsionador de ataque, não vai poder usar amarelo. 4 estrelas no dia 26, guerra de mana muito rápida. 5 estrelas no dia 1 de janeiro, não pode cura nem ressurreição e não vai poder
o vermelho, tá? É, no dia 26 de guerra, guerra não, né? De evento de mana muito rápida, vai poder utilizar todas as cores do 4 estrelas, beleza? Basicamente, estes são... Isso é o que vai acontecer aí no mês de dezembro. Comentem o que vocês acharam, o que pretendem convocar ou não. Nos vemos no próximo vídeo. Até lá, grande abraço e fui!